back to the top of the order for second runs. Pedro Tom. Três primeiros colocados, resultado parcial. All right, let's bring them in. We got Corey Juno! Galera, vamos pra energia Serra Negra, grande final, duas Black Series! Vamos fazer barulho! Ooh, back tail slide! Oh, nice big front side here in the deep end! Front side blunt! Gapping up, back lip slide! Perfeito! Já vamos fazer barulho, Serra Negra! E vai, Federico!